mão é mão, é mão. Quando é pé, pé, pé. No balão da mariquinha, caranguejo, feixe é. Vim de lá de Minas, trouxe faca e facão pra cortar cristo de galo e orei de valentão. Quando é mão, é mão, é mão. Quando é pé, pé, pé. No balão da mariquinha, caranguejo, peixe é. Já naquele arco tá vindo um caminhão, pereca na buzina, urubu na direção. É mão, é mão, é mão. Quando é pé, pé, pé. No balão da mariquinha, caranguejo, peixe é. Eu já fui ao hospital, daí lá pra casa. Né? Aí você não enxergou mais? Não enxerguei mais. E aí, o Divino, como que isso mudou? O que que isso mudou na sua vida, o fato de você não enxergar mais? Ah, mudou um pouco, mas pra mim o que eu faço, a coisa que eu fazer, pra mim mudou um pouco a coisa. Pouca coisa? É, porque as turmas que eu assumo fala do que eu falo até, porque... uns par de coisinhas dá pra gente mexer, né? Aham. Uhum. Né? Que... Guiar não carro é... não dá mais, né? Hã? Guiar carro não dá, né? Não dá. Mas tinha um carro acostado, precisava virar alguma coisinha, a gente virando, você quer saber, né? É? O cara era direito, esquerda aí. Ah. Eu andei com o rapaz mesmo com um trator. Ah. Direito, esquerda, aí vai embora. Você foi guiando um trator? É, direito, esquerda. Você não para, hein, rapaz? Ah, e eu tenho que prender, porque eu não tenho paciência. Ah. Se eu... Eu pego tal coisa na hora, eu fui prender por causa disso, que eu não tenho paciência de esperar, sabe? Daqui a pouco busco, mas eu não tenho paciência. Pra mim as coisas tem que ser na hora. Então é isso que eu até aprendi, mexer com as coisinhas, que deu, eu já ajeito o bar dali, já ajeito, já arrumo o teatinho, já tiro, já volto. Uhum. Pego o teatro, levo o teatro pro porco ali, já trato. Tá, eu já tô filmando. É, tá bom. É. Pegar o bar aqui. Vou pegar o bar aqui, vem pegar o bar, eu vou pegar o teatro primeiro, né? Tá bom. Vamos pegar dentro, pegar o teatro ali. Daí, né? Os caminhos aqui você já conhece praticamente tudo, né? Ah, conheço, né? Mexendo pra lá e pra cá, né? A bengalinha ajuda, né? Ajuda, né? É. Sem uma galinha. Aqui, até aqui dá pra andar sem uma galinha terra que costuma o jeito do chão, né? É, aqui dá, é. Mãe. E tá, mas... com a bengalinha faz tudo, né? Mexe ali, mexe aqui, né? É. Tem gosto de perna um pouco, prepara um pouco, corta essa tela, né? É. Que você dá de trato, pô? É farelo, cevado pra vaca. Uhum. É. Já tá picado ou não? Tá. Até picar eu não pico, né? Não, né? Picar é perigoso, né? É. As duas coisas. Só que sair pra volta tá tudo seco, rapaz, né? Tem mais vaca aí, sabe? Eu peguei e tirei porque não dá porque tá tão direto, né? Achei só uma vaquinha de leite, sabe? De mexer. Quem que pica pra você, os filhos? É, o paizinho meu que pica. É. É isso que pica o trato aí. Tá filmando? Pode filmar. Tô filmando, é. É importante isso aqui, é o seu dia a dia, né? É, eu vou subir aqui pra um farelo, porque o pai é o gordo estrado do bicho. Paiozinho. É. Agora, o gordo estrado do bicho pra gente comer esse gado. Isso aqui dá pra dar uma abobrinha, uma verdura na horta, né? Tem como ficar mexendo, carregando um pouquinho, carpindo, distraído, né? Com certeza. Agora a gente fica parado, só parado é complicado, né? Não presta, né? É, daí. Mas você é aposentado, rapaz, porque você precisa disso, fica mexendo. A gente gosta. Você tá movimentando a cabeça, é alguma coisa, né? Com certeza. Agora ficar parado, não é, né? Ficar parado tem essa besteira. Fica parado, né? É parque furado, né? É. Né? Aí. É complicado o negócio. Devagar da gente. Quer que eu leve o baldinho? É? Quer que eu leve alguma coisa? É, dá pra levar aqui o jeito. Você já tem o jeito seu, né? Já tem o jeito de pegar as coisas aqui já, né? Costume com as coisas, né? É. O jeito de mexer. Fazer que carrega pra esse lado aqui. Você já passa por baixo. É. Ah, tá. É. Esse aqui o homem sabia, eu que inventei pra um negócio que eu tinha passar quatro, como eu falo, né? Passa quatro? É, ah, isso que chama passa quatro? É. Ah, é só. É que eu não vim pra abrir porteiro daí, porque inventei isso aqui. Ah, é. Porque eu não passo nada, pra gente não tá pra abrir porteiro da hora, né? Por que será que chama passa quatro? Porque precisa de quatro morão? É. Tem. Aí tem mais, eu acho. Tem mais, tem cinco, né? É, mas o certo é passar quatro, como eu falo. Isso aí.
Essa vaca, viu? Aqui não fala meio baixinho, um pouquinho, que essa vaca é meio... Ela assusta. É. Tá, tudo bem. Só deu um tempinho mesmo, eu vou pôr ela dentro, aí o senhor, tá. Senhor corre, tá? Tá bom. Fazendo jeito aqui, eu vou... Vou pôr ela dentro, ela fica um limpo. A hora que você falar que eu posso entrar, eu posso entrar não? Pode, pode entrar com essa linguagem. Já pode? Pode, pode entrar. O que, que você deu de trato pra ela? Capim picado? É, de farelo? Capim, farelo e fubá e cevada. Aí você botou um pouquinho de cevada, né? É. Essa vaca é cismada, né? Vou botar pro seu Brad embaixo, né? É, olha o jeitinho dela, hein? Tá com uma vaca só, tá com pouco pasto? É, pouco pasto, né? Não tem como, tá passando muito, né? Tem que ter uma vaca só, pra chegar as águas daí, né? Aí eu mesmo. Aqui já dito certinho, porque se pegar tirar daqui... Aí você não sabe onde tá, né? É, não pode mexer. É chato, eu ponho ferramentas, né? Se tirar a mexida aí, eu não sei o que mais. Pronto, tinha. Pronto, chegou o leite. Chegou o leite. Quantos litros deu hoje? Aqui está. Pelo peso, assim? É, sabe? Ah, aqui tem uns 5 litros. 5 litros, mais ou menos. Esse barco tem uns 12 litros, né? Aham. É, 12 litros. Esse é o pássaro preto? É. Ok. Os cachorrados tudo estão pensando que você está chamando ele. Né? É, gostam. Eles gostam, né? Gostam. É. O iambu, você sabe imitar bem imitadinho, né? Fica legal o iambu. É, deixa eu ver qual outro para fazer aqui. Tem o calor do rei também, mas... Olha lá para os poetas. Fica... Ah, é verdade, é. É. Acho que ele tá respondendo você, né? É. Vai falando pichou ali, é picharro. Picharro. Tá ok? Tá. Pichar. É. E aí, tem mais algum, não? Não. Eu tenho também um berrante que dá pra reinar um pouquinho pra ver. Tá, ah, o berrante tá em casa? Tá na sua casa? Não, reinar. Não pode. Os cachorros latindo, não tem problema? Não. Ele já tá latindo mesmo? Pedi pra essa trazer aqui que não fique da parte, quer saber no risado, já faz tudo. Tá bom. É, deixa eu pegar meu filho. Ô, Felipe! Oi? Tem o berrante, por favor, me. Thank you.
Eu nasci aqui no bairro do... Aqui no, esse bairro mesmo, mas aqui no Tacujo. E aqui, que cidade que é aqui? Aqui, município de São Luís. Município de São Luís, né? É. Então, o Divino, que data que você nasceu? Eu nasci dia 15 de abril. 15 de abril? É. Tá. Que ano? 77, né? 77. Como que era o lugar que você nasceu? É roça ou era cidade? Na roça que eu nasci. Era roça? É. O que, que seu pai fazia na roça? Ah, meu pai mexia, ali na coisa, mexia com um boi de arado, essas coisas, era terra, plantava mandioca, fazia roça. E você ajudava ele, não? Não, saía para pequeno. Aham. Daí meu pai foi para outra fazenda lá, daí acabei voltando para cá, não saí dessa região aqui mesmo, sabe? Você nunca saiu daqui dessa região? Não. Tá, mas e aí você foi na escola, não? Chegou aí na escola? Ah, cheguei, fui até segundo ano na escola, só que meu pai tinha que na roça com meu pai. Você tinha que trabalhar com seu pai? É. Tá, aí não dava aí na escola? Não dava, ia do ver por semana pra escola. Aham. Uhum. Né? Mas foi você que quis sair da escola ou ele que pegou você pra trabalhar? Não, daí pegava, daí eu ia dos aí pra escola só, daí peguei da Guimão, tava com uns 10, 11 anos, larguei a mão já daí. Você pai. Largou a mão, né? É que daí chegava o professor dar uma tarefa pra mim tudo, né? Falei, ah, vou largar a mão, daí larguei a mão daí. Tá certo. E o que que você, como que você ajudava o seu pai? O que que seu pai pedia pra você fazer? Ah, ele carpia, ele carpia tudo, e depois ia plantar feijão, milho, essas coisas. Uhum. Já limpar, bater, essas coisas. Tá certo. Ele tirava leite também. Eu chegou a tirar leite aqui, meu pai. Seu pai tirou leite aqui nesse lugar? Tirou. Aham. Uhum. É, esse morro aqui era de gordura e samambaia. É gordura e samambaia? É. E agora que tá... Mas meu pai encheu debaixo daqui de cima, o arco de milho e feijão e abóbora. Milho e feijão? É. E quem plantou o braquiário aqui nesse morro? Foi o dono, que era o tuba, né? O pessoal que é o dono da terra, é. Né? É. Ouvindo, quando você era criança, o que, que você imaginava que a sua vida ia ser? Ah, eu pensava de ter estudado, essas coisas, mas ainda não deu pra estudar, né? Aí comecei a ir na roça, né? De roceiro, daí comecei a vir também na roça. Você queria estudar, então? É. Mas como eu, daí... Mas você queria estudar pra quê? Pra ser o quê na vida? Eu? É. Ah, na cabeça tem vários pensamentos de estudar, né? É. Pra poder fazer as coisas e tudo, mas daí comecei a... Ah, eu, na verdade, pra estudar mesmo, eu queria... Na época, ser até um policial, né? Eu vi as turmas guardadas. Eu queria ser isso aí. Você queria ser policial? É. Aí, você não acabou não estudando. Aí, você continuou ajudando seu pai, continuei. Certo? Tá. Ajudei meu pai até 14 anos. 14 anos? É. Uhum. Aí depois, 14 anos, eu já saí de casa. Meu pai. Já saiu de casa, foi pra onde? Eu fui trabalhar pra Tabaté, tirar leite. Você foi tirar leite de Tabaté? É, na Grulona de Tabaté. Tá o Durchil aqui embaixo, que é a dona lá. Tá certo. Uhum. Daí eu comecei minha vida aí, mexer pra lá. Eu fui em Barbatuba também. Tá, só que hoje você é casado com a Rosinha, né? Oi, sou. Como é que você conheceu a Rosinha? É que era daqui da roça aqui mesmo já, né? Você conheceu ela aqui? É, né? Era criança, tu já... Cresceram junto? Crescemos junto. Ah. Só que na época, morar pra casa, morava no Puruba. Ela morava no Puruba? É. Tá certo. Daí? E não, você é mais jovem, né? Você é jovem, né? Porque eu escuto os pessoal mais velhos falar que quando namorava antigamente, só era olhar, não podia nem pegar na mão, tinha que pedir pro pai. Você não pegou isso aí, não, né? Ah, peguei sim. Te pedi pro pai dela tudo. Você teve que pedir pro pai dela? Teve. Então você é do sistema antigo. É, tenho que pedir tudo, não tem esse negócio de ficar na mão pros cor, não, é, no banquinho sentado, ali a par comigo, pai de lado assim. Ah, é? Não tinha esse negócio de hoje que tu já pega, já sai, não. Não tinha? Não, ih, tem que respeito pra caramba. Então, mas que hora que você saía com ela? Quando que você encontrava com ela? Ah, quando era festinha assim, né, sobrar uma laguinha, veio nós... Nossa, queirada. É só na hora da festa, então? É, tá, mas já dá um noite também, já tentando pegar a mãe, né? Tá ali. Já, né? Tá, mas na festa pelo menos você podia ficar de mão dada, dançar com ela, tudo, não? Ah, não podia, né, não. Não? Não. Ah, dá um doido bem de beguinho, já vi lá, vou ficar no canto, daqui a pouco já... já tinha que já cortar no lugar, vou dar um tempinho novo. Olha só, rapaz, então você pegou um tempo difícil ainda, hein? Peguei um tempo difícil na época. Hoje em dia tá bem mudado, né? É. Porque você tem filho adolescente, né? Como é que você tá criando eles? Ah, tendo que criar no ritmo que dá agora. Porque se for criar no ritmo que era antigamente, que meu pai antes, o jeito que era antes, falta tal coisa, tem que ser isso, né? Entendeu? Uhum. Agora hoje não tem mais conversar com esse outro, né? Antigamente eu chegava o rei. Chegava o rei. É, puxando orelha. É. Mas hoje não tem que conversar com você, né? Ô, Divino, então, você... É, não enxerga praticamente, né? Ah, não enxerga.
Como é que é? Como é que aconteceu isso aí? Conta pro povo que vai assistir o vídeo. Isso aí foi uma festa vazendo, até daqui do Arthur. Uma festa vazendo, esmolando pra festa, sabe? Você tava esmolando pra festa? É, tá aqui, essa capela do Arthur mesmo aqui. Tava com. Tava com a porca dentro, bebida, compra, tudo. Só que daí eu tava meio apavorado, tava vindo que eu tava pra cá, ali perto de seguida, eu se perdi na curva, bati o carro no barranco. Daí eu já fui pro hospital, daí, e lá pra cá, né? Aí você não enxergou mais? Não enxerguei mais. Faz quantos anos que aconteceu esse acidente, Divino? Hoje é. Que dia que é hoje? Hoje é. Ixi. Hoje é 13? Mais ou menos, 13 de. É, faz 13 anos que você. Faz 13 anos que você comigo. 13 anos? É. Então, e pra sua família, isso aí modificou alguma coisa? O que, que eles falam? Como que eles falam? Você fica mais sossegado, não faz tanta coisa, que é arriscado? Ou aí, não? Aí fala pra mim, né? Não faz isso, não tem qualquer problema. Mas quando vê, a gente tá fazendo, né? Não tem pra ser, né? Quando vê, já tá fazendo. É. Mas quando comigo com o seu Isa, esse casalzinho que é o. Esse casalzinho era pequeno, tá com. Seus filhos, né? É, tá com 2 anos. Tá com 2 ou com 3, parece. Aham. Esse acidente comigo. Na época foi chocando pra ele, né? Claro. É, mas depois foi acostumando, deu uma quietinha lá, né? Que eu morava aqui em cima, o rapaz aqui. Daí elas não fizeram as casinhas pra mim lá. Daí eu com vocês limpitando, sabe? As pôs me deu sair, arrumar as coisas, resolvi tudo. Aí eu fui cuidando deles. Aprendi a fazer comida, tudo. Você faz comida também? Faço comida, aprendi a lavar louça, as coisas. Lavar louça também você faz? Faço também. Olha. E olha, as irmãs minhas pais falam que eu levo louça melhor que eles, né? Limpo a casa, sai todo mundo, deixa as coisas, eu limpo a casa, tudo, né? Mas como é que você faz a comida? Você faz no gás ou na lenha? Não, fogão a lenha. No fogão a lenha? É. Mas já cozinhar uma carne aí, um arroz, fazer um macarrão, carne com batata, feijoada, depois já comigo. É? É. Sei que tu se prepara e tudo, né? Aham. Já se não pergunta um pouquinho, não sei o que, mas já vai pegando jeito, né? Mas você precisa saber onde estão as coisas primeiro, né? É, não pode mudar quase nada, escolher. É, não pode esconder do ser, né? É, se mudar as coisas, se virar a casa, já bagunça tudo. Bagunça tudo, é, né? Tem que deixar ali, ó, que tá ali, aceita ali e tal. Aham. Mas tem coisa em casa que eles não sabem que tá, ou sei onde tá. Você sabe? Eles perguntam, até. Onde é tua coisa? Eu acho que tá lá debaixo, tá no lugar lá, eu acho. Isso vai lá. É, vamos também expor depois. Ah. Como que é o dia a dia seu, Divino? A rotina do meu dia a dia, mexer ali, eu ajeito ali, tenho o leitinho, pouco rápido que eu já tenho pressão ali, eu limpar o barro também, eu dou uma limpada a cadeira, as coisinhas que dá vazia. Aham. Uhum. Archadão na horta, até tá varando, carpa um pouco. Mas e na horta, você planta alguma coisa na horta? Também não, né? Não, não dá só, não plantar, não tem como plantar, só se não tiver nada na horta, começar a plantar, deve plantar. Se você começar, você sabe, é, né? Mas se o milho tiver grande, esse tamanho assim, o milho já dá pra limpar. Dá pra você limpar? Dá pra limpar, chegar a terra em meio tudo. Você fica lidando com a criação aqui, né? Praticamente o dia inteiro ou não? Como é que é? Até que hora? Que hora você para? Ah, eu paro, eu acabei de arrumar as coisinhas que deu, eu paro, 9 horas, um pouquinho, né? 9 horas. Sempre tem coisa pra arrumar, um teto virado na barriga ali, umas coisas pra ajeitar, né? Na roça sempre tem coisa pra fazer, né? É, se for, já tem. Até pro cego, né? Ah, tem. Se for, já, né? É, se for, já tem. Mas você não enxerga. É, se for. Mas a gente acha, batendo a limpagem, limpinho a cadeira ali, agora tem que estar limpo tudo ali, arrumadinho. Tá certo. Daí mexe no dia a dia da gente, né? E televisão, rádio, você escuta alguma coisa ou não? Não, TV, eu escuto televisão. O que você gosta de escutar na televisão? Ah, aquilo do repórter lá, né? Aquilo lá que passa, né? Do corta pra mim, né? Como é que chama? Aqui um que passa, corta pra mim, que passa 6 horas. Ele... Ah, isso é novela, né? Não, isso aí é o jornal lá, né? É jornal isso? Não, é do repórter lá que me fala, é. Corta pra mim, faça geral, né? Que passa, né? É negócio policial? Não, é coisa de. Que passa, que acontece, né? Que coisa que acontece? Polícia põe ladrão, que mãe. Que é lá, acidente, não sei o quê. Uhum. Né? Quase alerta, que só como é que é? Cidade Alerta. Isso. Ah, esse aí que você gosta? É. Ah, é, entendi. Modo de jogo que passa usando também, que passa lá do Creme, eu gostei também. Aham. Uhum. Assistir, escutar, né? E coisa de religião, coisa religiosa, você escuta? Alguma escuta, coisa? Escuta, que passa Canção Nova, essas coisas. Canção Nova, Rede Vida. É, essa eu gosto, né? Você escuta missa ou não? Escuta com cedo mesmo, é 6 e pouco passa missa, né? Tá escutando cedo, né? Você tava escutando a missa cedo, né? Religião, nossa, né? Você tem alguma devoção especial, algum santo, alguma coisa ou não? Ah, no Senhor Aparecida, né? Na Senhora Aparecida? É, que tava na feira dela, no Senhor Aparecida. E você tem altarzinho dentro da sua casa ou não? Não, tem a santa. Tem a santa? É. Thank you.
cerca aí, eu e o Vino fizemos tudinho. Vocês fizeram? Aham. Uhum. Eu soquei o morão, atrás. É, o Vino. Foi o morão no lugar pra mim, safando. Você socava o morão? Eu abri o buraco, daí o Vino colocava o morão, socava e fizemos a cerca tudinho. E o Vino nem enxergava mais? Não. Faz 13 anos que o Vino enxerga. 13? 13. E como é que é ter o marido que não enxerga? É diferente do marido que enxerga? Sabe a diferença? Não tem diferença nenhuma, porque nós não sentimos diferença nele. Não, né? Não, porque a gente era acostumado. Pegar grão. Só pra pegar grão, pra martelo, só pra comer um projeto novo. É que quando ele sofreu um acidente, já fazia tempo que eu tava com ele. Aham. Uhum. Daí ele se acostumou, adaptou do mesmo jeito que ele era. Ele ficou. Acabou inchado, uma coisa, Rosa? É, faz de tudo. O cabo inchado, prego, um tábua. Você encaba inchada? Cabo inchado, uhum. prego, tudo, essas coisas. É, como é que eu não sei como ele que prega. Ele... E não acerta o dedo? Não. Varre o terreiro. Não deixa nenhum cisco pra trás. Tá dentro de casa, tu faz tudo com o seu do mãe, Rosa. Pode deixar, né? Pode deixar, né, Rosa? Faz. Legal. É, mexe com tudo, não tem. É, as coisas não é fácil. A vida continua, né? Ah, continua. Se eu pegar os animais, você nada, você tá no canto, eles animam também, né? Uhum. Daí o que acontece? Ele puxando ali. E outra, depois que você sofreu um acidente, as crianças eram tudo pequenininhas. Daí cresceram tudo trabalhando, tudo batalhando, né? Junto, comigo, tudo, gente, nas coisas. As crianças ajudando vocês? Ajudando, né? Quando eu ia ali, me puxava ali, fui prendendo comigo. Até carpintar, eles foram tudo comigo, mano. Tudo. Carar comigo, vamos lá com o pai, vai junto. O pai consegue, não sei o que lá. E ficava junto. Ah, eles ficavam dando força pra você? É, o pai consegue, o meu pai, não sei o que lá. Daí fui pegando o jeito também e fui começando, né? Meu filho mais velho, ele saiu de casa agora, depois que ele arrumou a mulher, com 21 anos. Uhum. E, nossa, ele passa 2, 3 dias e tá aqui em casa. É. Pai, tá precisando de alguma coisa? Pai, né? Não sei. Entendeu? Que legal. É. Nós temos um netinho. Você já tem um netinho? Tenho. É homem? É, Daniel. Tá com 5 meses. Legal. Ô Rosa, daqui pra frente, você tem algum sonho? O Vino falou que ele quer um terreno que seja seu, pra poder tirar um leitinho e viver da terra. É isso que nós queremos. E você também? Uhum. Então é bom. Mas vamos tentando, lutando, né? Vamos ver até quando o Felipe começar a trabalhar agora, quando ele for maior de idade, né? Ajudar nós. É, porque o outro, coitado, arrumou uma mulher, daí agora ele morre de caseiro também. Aham. Uhum. Não dá pra ajudar vocês, né? Não. É, que já tem, né? Você quer que o Felipe fique ajudando vocês, então? Ah, eu quero. A mãe não quer que o filho vá embora, né? Não quer. O William, nossa, como foi duro. Quando foi embora... Ele saiu com 21 anos aí, e nós quando foi embora, eu pegava pra comer, não sei, comia por uns 3, 4 dias. Fazer costume, que eu pai, o que você fez? Que eu fazia as coisas, giló, batata, cenoura. É, eu vim acostumado a fazer umas comidas diferentes. Eu faço, ó. É? Giló. É, ele cozinha giló com ovo, então, e o meu filho mais velho gostava muito. Doce, mãe, aí tá estranhando, então. É, sente falta dele. Mas vai chegar, daqui a pouco chegava, né, Rosa? É, ele vinha jantar com ele. É. Ó, pai, o que o senhor fez? Chega já. Né? Ah, já tava com saudade de comida do pai, né? É. Chega, né? Fica com saudade. Ô Rosa, mas você quer continuar a roça então? Aham, eu não gosto de cidade não. É? O que tem de ruim na cidade que você não gosta? Não, porque, nossa, imaginou se nós tivéssemos criado nossos filhos na cidade? Não, como que seria? Ah, eu acho que seria outras pessoas, envolvidas com outros amigos. Porque meu filho, nenhum deles não bebe, não fuma. Aham. A única diversão deles é sair andar de cavalo. Sei. É, e em festa, vai, volta e. Nossa, e o respeito que eles têm com nós. Uhum. Chega na hora de dormir, benção pai, benção mãe, vai pra escola, benção pai, benção mãe. O Felipe, ele tem 17 anos, já tá terminando o terceiro ano colegial. Uhum. Estudioso, nunca repeti um ano de escola. E fora que na cidade é mais caro também, tudo, né? Tudo, é. Mas e os amigos é outro também. Os amigos é outro. É outro. Você tem mais medo dos amigos, então? É, tenho. Das companhias. Uhum. Tem amigo bom e tem amigo ruim, né? É. Eu chamo carinho, essas coisas, daí é complicado, né? Mas na roça é mais difícil. É uma roça, a amizade deles é outra. É. E a parte da saúde, vocês não pensam? Na água, no ar, nessas coisas, na comida? Você não pensa nisso? Então, mas a água aqui é boa. Então, mas eu tô falando na cidade, a água não é boa. Não é boa, isso. A verdura de uma cidade é tudo. Então, na cidade tudo é comprado. Aqui nós pegamos ovo caipira, nós pegamos verdura na horta. Nós tem água da mina. É tudo mais gostoso, não é?
Opa! Vamos, olha. Entendeu? Aqui é tudo. Uma bosta, né? Aqui não tem só estilo de vaca, não tem adubo, não tem nada. Não tem nada. Vocês não usam mata-mato? Não. Por que vocês não usam mata-mato? É isso que traz essas porcarias, né? Trazer que traz doenças, as coisas, tosse, que dá nas turmas hoje, né? Se fosse um plantão, né? Feijão, milho, tudo da roça, que se fala de quinho, com feijão, não tem adubo. Uhum. Eu falei, eu botava o quê? Com coisa da vaca. Vocês não usam nada da NPK, nada dessas não, coisas? Não. Nada? Nada, só toca esterco, como certinho. Uhum. Espera toda a época plantar certinho. Que legal. Né? Quantidade de abóbora, né? Colheu ano passado. É tudo no esterco? Uhum. No esterco. A cinza do fogão você joga na horta também, não? Joga, uhum. Isso que é bom pra não dar coisa, né? Fogão, né? É bom, não, mas é vitamina pra terra também. É. É o dia a dia da gente, né? Vivendo na roça, né? Isso. Uhum. E o porco, quem que mata? Eu não sei, o Felipe, mano. É, eu matei só uma vez, porque duas vezes eu matei. Porque você eu fui não... matar o porco e não consegui matar o porco. Daí tem furado, tem que matar. Você não gosta, Rosa, pelo não. jeito. Vai não. Frango, é frango, pato, tudo eu que mato. Mato aqui pra mulher, às vezes de um monte mesmo. Mas porco... Porco é dó. Diferente? Tem mais dó. Tem dó, né? Verdade. Aqui é mais o Felipe, né? É o Felipe que mata. É. Porque é difícil, a gente pega, cria o leitãozinho e tudo. Pega amor, né? É. No bichinho. Dá dó, né? Então tá bom. Ah, gente, que legal. Você falou, Rosa. Foi muito legal, viu? Gostei de ver você falando. Thank you.